estágio, aqui nem tudo é tão fácil. A partir do princípio já da diferenciação do direito público do direito privado, onde lá pode tudo que não for restrito, aqui nós só podemos o que nos for permitido. Então, nós começamos amarrados já por essa própria situação. Mas precisamos, antes de nos lançar, antes de gastar esforço, de gastar tempo, e eu sempre digo, dos recursos, o mais escasso é o tempo. O tempo que se perde não volta. Então, pensar bem, gastar tempo pensando não é gastar, é investir, né? Então, saibamos exatamente para onde queremos ir antes de nós começarmos a trilhar o caminho. E é sempre muito difícil falar em receitas, especialmente em estados que nem Minas, ou estado com maior número de municípios, porque cada município tem a sua realidade. Então, se o município tem lá uma população mais pobre, adianta a gente falar de IPTU, vamos aumentar a receita de IPTU. Uma vez eu participei de um projeto que eu acho que era do BID, se não me engano, trabalhei em Bom Jardim, no Maranhão. E a ideia era incrementar a receita de IPTU naquele... Era um financiamento que tinha que ter contrapartida ao incremento de receita. As casas eram, na sua maioria, palafitas, né? Aquelas não, palafitas não, não foge o nome agora, aquelas de barro, tapume. Como é que a gente vai cobrar o IPTU do sujeito que sequer não dava, então, umas outras casas? Então, as situações de cada município é diferente. Outras situações, o município tem muita população com baixa renda, mas muita indústria. Talvez aquela indústria seja possível de IPTU, ser um IPTU mais alto para compensar um pouco, ou seja. Então, eu vou tentar falar de forma genérica. Temos municípios aqui com... que são professores em todos os sentidos, como é o caso de Belo Horizonte, onde só é fonte de ensinamento, outras tantas cidades maiores, e aí a própria disponibilidade de recurso financeiro, que vai fazer toda a diferença, o quanto o município pode investir. Mas então vamos tentar falar de forma geral, falando um pouquinho até para os gestores. Primeiro a gente precisa pensar o que vai fazer, então esse ciclo de definir um projeto, projeto com estratégias, qual a logística que será utilizada, quais os recursos que nós temos e quais precisaremos, e, principalmente hoje, quais os sistemas. Não temos mais como falar em receita, em fisco, em arrecadação, sem falar com o apoio do sistema. Então, essa necessidade de gestor é conhecer isso, saber para onde ele está indo, com o que ele pode contar. Se por acaso eu mexer, trocar só a minha apresentação aqui no papel, vocês me avisem, tá? Então, eu destaco até um conceito de planejamento, porque é fundamental, como nós já falamos no começo, planejar ações. Nós não podemos nos lançar, vamos ISS de cartão de crédito, vamos todo mundo. É incerto, né? ISS de banco, porque banco fatura bilhões e bancos é só serviço. Se nós não tivermos o conhecimento, se nós não tivermos o know-how para aquilo, vai ser tempo perdido. Provavelmente a gente consiga até, eu já vi até alguns consultores vendendo serviço de fiscalização de banco, onde se faz um arbitramento, um valor fixo para o número de habitante e lança. Ok, vou dar uma notificação bonita. E vai ser sustentável essa notificação? Um pouquinho mais para frente a gente vai falar até de lançamento sustentável. Então, precisamos planejar as nossas ações, sabendo com quais recursos, com quanto tempo nós precisamos dos nossos resultados e, principalmente, o que nós esperamos. Cada município vai ter a sua realidade, pode ser que para um município seja interessante planejar, ter planejamento, né? Ou seja, eu quero ter o meu plano diretor de receitas, para cada realidade, ou seja, nós precisamos saber onde estamos para saber onde podemos chegar. Então, isso que é fundamental, é parar para pensar, analisar a nossa receita, analisar o nosso pessoal e, principalmente, fazer o diagnóstico de onde estamos e aonde queremos e podemos chegar. Essa frase, eu digo que é minha porque eu não me lembro de ter lido em outro lugar, embora seja constatação, mas, normalmente, as coisas simples são mais efetivas do que as coisas mirabolantes ou de extrema complexidade. Às vezes a gente fica olhando ou buscando ou perdendo um tempo ou perdendo uma oportunidade de fazer alguma coisa porque não é aquilo que nós sonhávamos. Eu costumo dizer que a velha e boa cartinha, a notificação, ela ainda tem muito efeito.
nós não podemos deixar de enviar a carta, porque hoje se usa um web service, eu não sei o quê, que usamos o que temos na mão, o que for mais fácil, o que for mais prático, e sempre medindo os resultados do que nós temos. Até nessa questão, não sei, deve ser uma história bem antiga, que eu acho que vale a pena só para ilustrar a questão de complexidade ou de simplicidade. Dizem que é verdade, tem até outros palestrantes mais bem famosos que usam essa ilustração, de que uma fábrica de pasta de dentes tinha um problema sério na embalagem, seus produtos com recorrente em caixas de 12 pastas de dentes, sempre tinha uma, fazia. A caixa era embalada, estava lá a caixinha, mas não tinha a caixa, a pasta de dente efetivamente não estava lá dentro. E muitas reclamações no saque, devolver produto, entrega, em um custo alto, seja pela falta, insatisfação do cliente, ou mesmo envio daquele produto que faltou para o cliente, quando normalmente se manda mais do que ele perdeu. Contrataram, então, engenheiros para fazer uma análise do problema. Engenheiros, depois de um tempo, chegaram à conclusão de fazer uma esteira. Implantaram embaixo da esteira uma balança, que quando chegasse uma caixinha vazia, a balança percebia que aquela caixa estava vazia, travava o sistema. Um bracinho mecânico expelia aquela caixa vazia e voltava o sistema a funcionar e então eliminou-se o problema. E a partir dali, 3 meses foram monitorando essa história toda e verificou-se que de fato tinha 10, 15, 20 ocorrências diárias disso, mas no saque não aconteceu mais nenhum registro de reclamação. Passou mais um tempinho e parou, o relatório zerou, não teve mais relatório. Os diretores desceram para a fábrica para ver, o sistema estava desligado. Bom, mas como é que o sistema estava desligado? E por que não deu mais reclamação? Aí o pessoal do chão de fábrica, o operacional, disse, não, a gente desligou o sistema porque ficava travando toda hora, era difícil trabalhar. Ele parava, mas como é que vocês resolveram o problema? Fizemos uma vaquinha, compramos um ventilador de R$80, as caixinhas que estão vazias saem voando. Então, são coisas simples e outras coisas, e outro conceito que eu extraio dessa ideia é que quem está no problema, ele normalmente tem uma visão clara do problema. Então, aos gestores, eu sempre digo, ouça, aproveite a vivência dos seus colaboradores. E aqui, a arte da guerra de lançar e de arrecadar tributos. Eu não usei o termo guerra em vão, porque eu acho que, de fato, é uma guerra constante do contribuinte e do fisco. Não a guerra no sentido de um contra o outro, mas, sem dúvida, quando a gente pensa que nós somos contribuintes também, nós gostaríamos de não pagar aquele imposto sempre que possível. Eu fico meio triste com o imposto de renda, se aquilo eu pudesse ter a disponibilidade dele para gastar. Então, assim, é natural que se tente achar meios de não pagar tributo. E nesse sentido é que eu falo que é uma guerra, porque o fisco vai ter que correr atrás do contribuinte o tempo inteiro. O contribuinte vai criar um método novo de eludir, de evadir dinheiro, e o fisco vai correr atrás de buscar e fechar essa porta e criar um novo método de arrecadar. Inclusive, eu uso o termo arte da guerra, porque daqui para frente vocês vão ver algumas citações do livro A Arte da Guerra, de Sun Tzu, que eu tento trazer para o nosso cenário do dia a dia, da gestão, são questões que são ensinamentos que, se a gente olhar para o nosso cenário, certamente são aplicáveis ao nosso dia a dia. Então, sem dúvida, nós vamos precisar, para arrecadar, muito conhecimento técnico, sempre, porque lançar tributos e tributo é direito, direito é técnica. Nós vamos precisar de um planejamento do que trabalhar, onde buscar dinheiro e, principalmente, ferramentas. Além, é claro, das pessoas. Não era esse o botão. Então, a primeira frase que a gente vai ver aqui do Sun Tzu é a clássica. Se você conhece o seu inimigo e você conhece a ti mesmo, para cada 100 batalhas, vencerá todas. Se conheceres a ti mesmo e não conheceres o teu inimigo, para cada vitória, uma derrota. Se não conheceres nem a ti nem ao outro, não vais ganhar nada. E assim é na nossa vida e assim também vai ser com o fisco. Então, o fisco tem que saber do que ele é capaz. Não adianta nós tentarmos ou nos aventurarmos a fiscalizar um banco, fazer um lançamento talvez bonito,
2, 3, 5 milhões de reais, dependendo de cada local, e chegar lá, perder o lançamento, perder o tempo, perder o investimento todo realizado e correr o risco ainda de uma sucumbência, porque o banco não está ali para brincar. Eles têm o que tiver de melhor. O banco até, eu sempre brinco que eles preferem a diversão deles na briga jurídica do lançamento. Pode ser R$500, eles vão discutir até a morte, mas sempre para o STJ, STF, não estão nem aí. Estão pagando por meio mesmo pessoal para fazer isso. Então, se o município não tiver aparelhado, não tiver conhecimento suficiente para isso, talvez não seja aquele o melhor caminho. Busque sempre um apoio técnico ou avalie o que vai ser necessário. Da mesma forma que o fisco precisa conhecer os seus contribuintes. Quando a gente faz um lançamento, e eu vou usar de novo o exemplo do banco, nós precisamos ter toda a cautela e toda a precisão no lançamento de banco. Vamos olhar, revisar, fazer de novo, pedir para um colega olhar, ver se ele não acha nenhum vício, porque nós sabemos que vai cair uma banca e aquela banca vai esmiuçar o nosso lançamento. Agora, se nós estivermos fazendo um lançamento de algum contribuinte muito mais simples, que simplesmente esqueceu de recolher, nós não precisamos ter o mesmo zelo, o mesmo trabalho, se nós sabemos que o poder, seja pelo valor daquela notificação, que muitas vezes acontece, o advogado acaba ficando mais caro do que o próprio lançamento. Então, assim, sempre dosar o trabalho a ser investido e conhecer do que o nosso inimigo ou o nosso colega aí do outro lado, que é o contribuinte, quanto fisco, do que ele vai poder fazer. O que é possível fazer para arrecadar mais sem aumentar tributos? Essa é a questão. Começando, então, com gestão de pessoas. Eu acho que aqui nós não faço ideia do que é, de quem são as pessoas que estão aqui, se são gestores, se são fiscais, auditores. Mas, para o gestor, trate seus homens como seus filhos. Ou seja, nós precisamos tratar bem as pessoas que trabalham com nós, não só falando na questão da educação. Tratar bem, valorizando, incentivando, treinando, capacitando. E, da mesma forma, a partir do momento que é fornecido o treinamento, que seja cobrado os ensinamentos que lhe foram passados, seja cobrado o resultado daquilo que foi investido. Mas sempre valorizando o ser humano. As pessoas gostam de ser ouvidas, as pessoas gostam de ter participação, ninguém gosta de imposição. Eu acho que não tem coisa pior para quem trabalha, especialmente com um trabalho como a gestão de tributos, que é um trabalho intelectual, ou seja, vocês precisam pensar, vocês precisam pesquisar, saber enquadrar. Então, pode ser imposto, precisa ser reconhecido, valorizado, as estratégias devem ser discutidas juntos, as ações devem ser de comum acordo entre o fisco, o pessoal da chão de fábrica, né? Ou seja, quem vai executar mesmo, quem vai se expor, quem vai assinar a notificação de lançamento, juntamente com a alta direção da prefeitura, ou seja, o diretor de tributos, o secretário, até mesmo o prefeito. Gestores, sempre que se iniciar uma ação, que se pensar num trabalho, em chegar em algum resultado, pense antes nas métricas que serão aplicadas. Como nós vamos poder medir aquilo que está sendo feito? E aí, então, essa frase de não se gerencia o que não se mede, não se mede o que não se define, não se define o que não se entende e não há sucesso no que não se gerencia. Ter uma ação e deixar ela solta para que ela se desenvolva, para ver o que acontece, talvez seja o mesmo que nada. Nós precisamos acompanhar aquilo, monitorar diariamente os efeitos dessa ação, se ela está chegando próximo daquilo, ou seja, mandamos uma notificação para alguma situação, seja lá para inscrição de contribuintes para iniciar em nota fiscal eletrônica. Quantos estão emitindo? Qual foi o resultado daquela ação? Nós precisamos saber, porque se ela não for efetiva, o quanto antes nós precisamos tomar outra ou simplesmente acompanhar, porque ela está resolvendo o nosso problema. Então, eu vou dar uma mergulhadinha agora num caso um pouco mais prático e complexo,
que é o IPTU. O IPTU que eu chamo de tributo político. E político porque ele, qualquer alteração no IPTU vai dar reflexo na cidade inteira. E sabemos, como eu comecei falando, que o portão, o balcão de atendimento da prefeitura é o balcão do contribuinte, é onde o prefeito faz voto. Então, nós temos uma série de implicações que só o município tem. Quando o governo do estado mexe na alíquota do IPVA, não acontece nada. A gente fica bravo, mas não tem para onde reclamar. E são dois impostos exatamente iguais, sobre propriedade, mesmo a demonstração de sinal de riqueza, e não acontece. Então, o IPTU é uma clara demonstração de riqueza, está lá. Muitas vezes, até, a riqueza inúmeras vezes maior do que o veículo e um tributo menor do que o do veículo. E nós vamos falar, então, um pouquinho mais à frente, de alguns métodos para alavancar essa receita, também para absorver esse impacto político. Então, assim, IPTU, lançamento de ofício, e não poderia ser diferente. A gente precisa, antes de mais nada, ter uma boa ou uma excelente base cadastral dos nossos imóveis. Não tem como falar de acrescentar receita de IPTU sem falar em ter um cadastro bem feito, uma metodologia de cálculo que considere todos os fatores, para que a gente chegue no valor venal do imóvel, principalmente fatores de correção, redução, ou seja, o cadastro deve prover a possibilidade de ter o valor venal certo, justo, para o município. E aí, eu trago, então, três possibilidades para que a gente alcance esse resultado. Uma, talvez a mais moderna, aí, que é o geoprocessamento. Não sei se em Minas seria muito aplicável, porque em terreno onde é muito ondulado, a correção acaba sendo muito forte e acaba levando bastante o custo. Talvez, pela geografia do estado, também nem todo estado é assim, deve ter regiões que se aplicam. A vantagem do geoprocessamento, dependendo da área do município, pode ser o custo e outros serviços que podem ser agregados num serviço de geo, seja na área de planejamento, seja a própria disponibilização de serviços para a sociedade, como monitoramento de ônibus, indicação de locais, onde tem padaria. Então, a gente começa a fazer uma busca em cima dos nossos próprios mapas. Além da rapidez do serviço, que é muito, dependendo da área, assim, é bastante rápido o trabalho já referenciado. Uma inovação que eu vi, acho que, se não me engano, em 2012, 2011, São Paulo, pelo tamanho que é, criou uma lei obrigando que o próprio contribuinte se recadastrasse, com medidas, com fotos dos imóveis, que ele submetesse esses dados numa página da internet, um software disponibilizado pela prefeitura, preenche, imprime, assina, junta as fotos, lacra no envelope e protocoliza isso junto ao município. Eu achei, especialmente para um município do porte de São Paulo, fantástico. Então, o impacto que aconteceu na receita deles, o município conheceu uma série de imóveis que não conhecia, custo praticamente zero. O que a gente depende nessa solução é software, né, seja para coletar esse dado. A foto digital também hoje é difícil a gente achar uma foto em papel, o digital já é muito mais comum. Então, é uma solução extremamente inteligente, eu achei, especialmente para uma cidade maior, que talvez ela tenha como desvantagem a fragilidade do dado. Mas também é fundamental que se coloque uma boa dose de amostragem, se tire aí 10, 20% dos recadastrados, para que se faça uma amostragem. E uma vez tendo a amostragem, a gente vai saber se aquele dado está preciso, qual foi o efeito. E sempre se tem aperta mais ou solta. Se o dado foi ruim, se aconteceu, não recadastrou, se recadastrou com informação errada, use a mídia, pulverize a informação. Tantas empresas, tantos cadastros foram auditados no loco e tinha distorções e multas aconteceram. Retifica, né? Vai acontecer. É só ver pela gente mesmo. Na época da Receita Federal, a declaração em papel era uma festa, né?
nem ganhava nada, escrevia o que queria, as chances da gente cair na malha fina era praticamente nula. Hoje, eu acho que todos nós aqui olhamos 100 vezes para a declaração antes de dar um enviar, porque se tiver que retificar, a gente já cai em um critério possível de malha, por que foi retificado, e nós não queremos sequer que a Receita nos olhe. Então, a seriedade desse trabalho é fundamental, e a amostragem e a divulgação. E aí eu volto um pouquinho no Maquiavel, não faço mal todo de uma vez e bem aos poucos. E o fisco é mais ou menos isso, se tiver que multar, multa, espalha, conta para todo mundo e dá um tempo para o pessoal. Não quero multar ninguém, mas até porque eu sou, e eu acho que todo mundo hoje em dia, favorável do fisco educativo, né? Então, antes de multar, use a imprensa, use o meio que tiver de comunicação na sua cidade, rádio, o que for, mas avalie, anuncie, fale das possibilidades do que, para que se tenha um resultado mais efetivo. E ainda falando em recadastramento, outra possibilidade é o recadastramento em loco, que é chegar lá, medir a casa. Hoje tem umas técnicas mais apuradas com GPS, que até acabam favorecendo depois o geoprocessamento, mas acaba sendo mais trabalhoso, mais preciso também, e vale do mesmo jeito. Eu só digo assim, que pelas experiências que a gente tem, quem não teve recadastramento na sua cidade nos últimos 10 anos, no mínimo 30% da sua base tributária está desconhecida. Tá? Então, a gente sabe que as principais distorções do IPTU são áreas de invasão, às vezes, ou seja, não se tem nem a rua, nem o loteamento, aquilo não existe legalmente no município, e o direito tributário admite a tributação do ilícito, né? Então, não é porque não tem loteamento ou porque aquilo é irregular que não vai se tributar, nós vamos lá e vamos notificar o sujeito para que pague, porque o sinal de riqueza que é a propriedade está sendo demonstrado, o domínio útil. E o puxadinho é o mais tradicional, o sujeito vai lá, prova a obra dele com uns 80, 100, dependendo de cada município, aí para ficar isento do INSS, da taxinha, terminou, fez lá, se pega o habite, se vai lá e faz a mansão, né? Então, dos 80 virou 300 metros quadrados e ninguém fica sabendo, ou faz o segundo piso, então, também é super comum. De uma forma ou de outra, é sonegação diária. Então, essa, sem dúvida, é uma forma de incrementar a receita recadastrando. E por mais que, talvez, o número, o valor que custa um recadastramento possa assustar no primeiro momento, indiscutivelmente ele vai se pagar. Seja no primeiro, no segundo ou no terceiro ano, ele vai se pagar. E sozinho. E dali para frente ele é resultado. Então, sempre é uma questão a ser considerada o recadastramento. Segunda possibilidade de incrementar o IPTU, vocês vão dizer, pô, mas se tu mexer na planta genérica de valor, tu vai estar mexendo no tributo, né? Está aumentando o tributo. Não necessariamente. Atualização da planta, ela não é um aumento de tributo, nós não estamos aumentando a alíquota do IPTU. Pode ser 1,25, 85, que normalmente são alíquotas bem baixas que se praticam. Mas, eu acredito que o Brasil inteiro, de 2008 para cá, os municípios que variaram menos, os imóveis valorizaram pelo menos 100%. Né? Então, a gente tem essa valorização mínima, embora eu acho que tenha sido maior até a valorização. E a planta de valores do município de vocês, de 2008 para cá, foi reavaliada em quanto? Quanto que ela cresceu? Qual é o percentual correspondente do valor de mercado que o valor venal de imóvel de vocês hoje alcança para o IPTU? Então, tem alguns trabalhos que nós já fizemos que a gente chega a ter reavaliação que alcança 1000% de valorização do imóvel, às vezes mais. E aí que eu digo que tem talvez uma mágica que lá no Sul a gente tem adotado bastante para tirar o peso político dessa decisão e livrar o prefeito e livrar... Ou seja, eu acho que todo mundo ganha, porque, por prefeito, eu acho que é das decisões mais difíceis, porque ele vai passar por ruim se ele assinar um
decreto autorizando a atualização da planta ou assinar qualquer outra coisa. Então, lá a gente tem trabalhado muito com comissão especializada de reavaliação. Municípios como Blumenau, como Joinville, são técnicos. O município cria uma câmara técnica com engenheiros, com imobiliárias, onde esse setor especializado é que vai dizer o valor do metro quadrado e o valor da construção e o valor do metro quadrado do terreno. Então, não é mais uma decisão do executivo, é uma decisão da própria sociedade de quanto que vale aquele imóvel. De uma certa forma, isso afasta, ou pelo menos defende, o prefeito, que não é mais uma canetada dele. Ou seja, é a sociedade reunida, a sociedade civil organizada e especializada que está trazendo aquilo. Então, além de fazer isso, ou seja, de livrar do peso que essa decisão pode ter, a gente pode fazer outras coisas, que daí eu trago uma metodologia para vocês, que é de diluir esse impacto no tempo, em vez de dar uma paulada e aumentar 1000% num ano, ou 100% que seja no IPTU. Cada realidade deve ser analisada. Mas pode-se fazer uma diluição disso em 5, 6, não sei quantos anos, avaliando cada caso, mas vai fazendo gatilhos. Ah, vamos aumentar 20%, o teto de 40% esse ano, 30% no ano que vem, ou seja, se determina quanto vai se absorver daquilo na planta. Em paralelo a isso, a gente pode adotar métodos de absorção desse impacto para criar o quê? Uma fidelização do contribuinte do IPTU. Esse método, ele consiste em, primeiro, basicamente, eu vou dar uma explicada primeiro no conceito, ou seja, vamos aumentar 40% do IPTU esse ano, ao máximo 40%, e a gente vai fazer uma lei de incentivo que quem tiver em dia até o final de dezembro de 2012, em dia, ou seja, a gente traz o contribuinte para reparcelar, para pagar, nós vamos recuperar a nossa dívida ativa, mas quem tiver em dia vai ter um desconto inicial aí de 20%, ou seja, a gente absorve metade do impacto que deu, você vai ter desconto se tiver em dia. Então, boa parte da cidade que estava inadimplente vai procurar essa possibilidade para parcelar e estar em dia para poder usufruir desse benefício. Esse benefício, via de regra, ele deve ser dado para pagamentos à vista, ou seja, se incentiva o pagamento à vista. E no ano seguinte é a mesma coisa, vai aumentar mais 40% e mais 20%. Ou seja, vai se graduando isso, chega num ponto, dependendo do programa, em Lages foi trabalhado, em Santa Catarina também, em 10 anos de incentivo, onde subia 2% ao ano, e o sujeito podia chegar num total de desconto de 40%. Só que, no primeiro exercício que ele deixasse de estar em dia ao final do ano, ele perdia os 40%. O benefício só vale para pagamento à vista. Se não pagar à vista, pagar parcelado, ele não goza do benefício, porém não perde nem o percentual, nem o eventual incentivo do ano seguinte. Então, se visualiza aí também a possibilidade do contribuinte não ter condição de arcar aquilo naquele ano. Contudo, eu sempre digo que a gente, quando vai escolher, né, tu chega numa situação de ter que escolher qual a conta que tu vai pagar, normalmente se escolhe a mais onerosa primeiro. E no caso, se tu tiveres um desconto de 40% ou 20%, seja qual for o desconto, hoje nós estamos falando de descontos aí, quando 5% ou 10% é um desconto muito grande. Então, certamente, o IPTU vai ser uma das primeiras contas a ser escolhidas, porque sabe que vai ser cobrado. Vou aproveitar aqui, deixei para falar no final. Eu não sei se todo mundo acompanhou, ouviu, mas no final do ano passado foi aprovada uma lei que autoriza o protesto de créditos tributários. Talvez essa seja a nova grande ferramenta para os municípios trabalharem o IPTU, até porque a origem dela foi que a União está trabalhando com um valor mínimo de R$20 mil. A União não executa mais créditos inferiores a R$20 mil. E isso é uma fortuna, ou seja, o volume de créditos que eles têm nisso, somando tudo, dá muito dinheiro. Mas, para a União, não é vantajoso essa execução. Então, eles buscaram um meio de protestar os créditos. Para o IPTU, talvez seja a questão, não sei,
Se o município tiver métodos claros, ou seja, se o contribuinte sabe o que vai acontecer com ele, e isso é uma outra questão que a gente precisa sempre ter em mente. A repetição do... O fisco tem que ser certo, as ações do fisco têm que ser sempre igual, todo ano igual, e aí eu digo, procedimentos claros e definidos e executados conforme previsto. Se na legislação vocês tiverem uma portaria dizendo que o IPTU vai vencer no dia 30 de fevereiro, de janeiro, em 40 dias depois ele vai ser encaminhado para cobrança administrativa, onde vai ser feito 4 ou 5 tentativas de cobrança, e 45 dias depois ele vai ser inscrito em dívida ativa, sim, no mesmo ano, inscrito em dívida ativa, e aí pode ser que o município de vocês tenha uma diferenciação da multa de dívida ativa e dívida não ativa, o que já serve de incentivo para o contribuinte pagar. E uma vez inscrito em dívida ativa, em mais 40 dias, ele será protestado, onde já vem mais um custo de protesto. A União fez, autorizou exclusivamente o protesto sem custo, ou seja, é um convênio com o cartório aceita protestar e cobra do contribuinte quando ele for baixar o protesto. Então, ou seja, não gera nem custo para o município, um modelo que eu acredito que deva ser adotado também para os municípios. O sujeito vai ter uma restrição legal, eu não sei quanto tempo vai durar, porque choveu já ações tentando... 5 anos. Não falo do protesto, eu falo da lei. Quanto tempo a lei vai sobreviver, porque já tem uma série de... Eu também acho que não. Colocou quando eles não tinha, por exemplo, vontade de que as pessoas prevessem até R$10.000, ou era 11, entrasse com uma ação política porque ficava mais caro. Agora já está em 20. E daqui um dia só para 30, 40, 50. Então, assim, para o pequeno devedor, a carga do protesto atrapalha um monte. Né? E para o município acaba sendo uma baita ferramenta de arrecadação. Certo? Então, voltando a ações concretas, ou seja, o fisco tem que ser sempre igual. Hoje, por exemplo, a gente entrega uma declaração de imposto de renda. Se você sonegar uma fonte de renda que está lá entregue na DIF mensalmente, tu sabe que 10 dias depois, sei lá quanto tempo vai levar para ser processado, mas a partir do momento que a tua declaração mudar de status para entregue para processada, vai aparecer lá o xizinho da malha, porque faltou aquela fonte de renda. Então, isso que eu digo, o fisco tem que ser igual sempre. O procedimento tem que ser igual, fixar a dia. Não pode... Eu acho que ainda é muito forte na mente do fisco o prazo para prescrição. Ah, só vai prescrever daqui a 5 anos, e daí se espera ajuizar daqui a 4 anos e 7, 8 meses, instalada aos 46 do segundo tempo, aquela correria toda na procuradoria, porque tem que fazer, porque vai prescrever. Toda hora é hora. Ou seja, não adianta deixar o contribuinte confortável. O ajuizamento tem que gerar honorários, o honorário gera custo para o contribuinte. A partir do momento que ele sabe que aquilo vai ficar mais pesado para ele, ele não vai deixar chegar naquilo, naquele estágio de receita. Então, a seriedade do fisco, e a partir do momento que se estabelece, voltando no primeiro pensamento, a mudança é difícil, impor isso, fazer isso rodar vai ser difícil. Mas a partir do momento que estiver estabelecido, a manutenção e o resultado serão sempre bem percebidos. Aí tem, então, mais um pensamento do Sun Tzu, que a vantagem estratégica desenvolvida por bons guerreiros é como o movimento de uma pedra redonda rolando por uma montanha de 300 metros de altura. A força necessária é insignificante, o resultado é espetacular. Ou seja, boas ações e boas estratégias para o fisco vão ter um resultado surpreendente com um mínimo de esforço. Se a gente conseguir fazer um procedimento desse, qual é o esforço que a gente tem? O peso de educar, de dizer, gente, com 40 dias vai acontecer isso, com mais 90 vai acontecer isso. A partir do momento que se girou, que isso virou verdade, o ano seguinte vai ser mais tranquilo e o outro ano virou verdade e a receita vai acontecer sozinho. É só manter isso. Então, continuidade. Sempre ações continuadas, coisas que possam ser mantidas. Muitas vezes eu vejo que o fisco ele sai numa linha que, ah, vamos fazer uma ação de cobrança porque está precisando de dinheiro. Não adianta aquela ação de cobrança pontual, um refis para 500 meses.
O cara vai pagar duas, três e vai cansar. Né? Ele vai voltar na prefeitura para pedir reparcelamento. Né? Então, não adianta, a gente tem que forçar ações continuadas para que se eduque o fisco, para que ele mantenha o pagamento regularmente. Para isso tudo, não dá para esquecer nunca da principal ferramenta, que é a legislação. Eu sempre digo, se tu abrires o teu código tributário, me perdoe o tu, acho que aqui eu sou do Sul e isso é muito forte para a gente. Então, mas se abrires o código tributário e tiver lá suspender o crédito do teu tributário, se assuste, né? Porque quem suspende é a exigência. Provavelmente o teu código está bem antiguinho e está precisando de uma reavaliação. Então, não adianta nada mandar um soldado para a guerra sem arma. Tá? A legislação é o primeiro ponto a ser analisado. Nós temos um código que permita que o fiscal vá a campo, que o auditor vá a campo e que ele tenha meios coercitivos e que ele consiga trabalhar. Nossa legislação permite isso. Senão nós vamos ficar depois levando uma série de impugnações, vamos perder tempo, vamos aquilo que nós já comentamos. Eu esqueci de botar um vídeo, só a minha... Então, assim, não tem como ir a batalha sem armas. A primeira delas é a legislação, a segunda é o cadastro, que nós já falamos, e seja cadastro de imóveis, no caso IPTU, ou para as taxas também vai ser determinante, ou se nós trabalharmos com contribuições de melhoria. E o último, depois das pessoas, certamente, o que mais vai ser percebido no dia a dia é a tecnologia. Não tem como a gente se botar a campo sem a tecnologia, sem que a gente consiga se fazer multiplicar num fiscal multiplicado pelo poder da tecnologia. Eu sempre digo que, para mim, hoje, o fiscal moderno, o trabalho dele seria ficar focado em descobrir as novas práticas de
de tributar em Paraíso. Essa outra frase, a invencibilidade está na defesa, a possibilidade de vitória no ataque, quem se defende mostra que sua força é inadequada e quem ataca mostra que ela é abundante. Como é que a gente vai ver isso no fisco? O fisco deve ficar em constante ataque, e ataque, para mim, é lançamento. Nós temos que estar lançando constantemente, atrás do lançamento o tempo inteiro. Mas o lançamento ele tem que ser sustentável, ele tem que ser forte, porque senão nós cairemos na defesa. E o que é a defesa? Um crédito impugnado, um crédito derrubado. Então, se nós mostrarmos que todos os nossos lançamentos acabar impugnado, acabar lá num conselho de contribuinte, dependendo ou na justiça, que ele vá para lá, tudo bem, porque é o direito subjetivo do contribuinte de optar por essa via, mesmo que seja só para protelar o pagamento. Agora, o fisco perder um crédito está demonstrando uma fraqueza, está demonstrando que o seu ataque é inadequado. E quando o fisco começa a ter muita perda, que dá aquele buchicho na cidade, não esquenta, isso daí tu leva lá para o doutor X, que ele vai lá e derruba para ti. Aí o negócio ficou feio, porque ninguém mais tem crédito no fisco. Falando um pouco de tecnologia, o fisco online, que tem se ouvido muito hoje, uma frase que eu gosto, que é o tempo real, o trabalhar em tempo real, e a melhor delas, a onipresença. Eu acho que é isso que a tecnologia pode prover aos municípios. Primeiro, o fisco online, seja para facilitar a vida do contribuinte, porque nós não estamos aqui só para cobrar, não estamos aqui só para tirar dele, nós estamos para fazer o bem da sociedade. A administração pública tem como objetivo final a construção de uma sociedade melhor, fazer escolas, fazer saúde, e isso se faz com a participação do contribuinte. Então, é dever do fisco, dever do prefeito, dever do administrador público arrecadar para poder fazer o bem social. E isso não quer dizer que a gente não possa facilitar a vida do contribuinte. A disponibilização de serviços online, como a emissão de certidão, a emissão de guia, deixar mais fácil para que ele consiga pagar, que ele não tenha que ter um boy para ficar correndo para a prefeitura o tempo inteiro, porque atrasou, porque não pagou ontem, então tem que ir lá de novo. Quando ele precisar de uma inscrição cadastral, que ele possa fazer, no mínimo, essa solicitação pela internet, que a gente possa, então, disponibilizar serviços para o contribuinte de modo geral. O tempo real é o que a nota fiscal eletrônica tem nos propiciado desde que ela veio. Nós, com ela, estamos dentro da casa do contribuinte. Né? O contribuinte está, não no fato gerador, mas quase que no momento desse, quando ele emitiu a nota fiscal, a gente já pode estar auditando ele por meio de uma série de consistências que podem ser feitas em cima disso. E outra, que pela possibilidade da tecnologia, nós podemos estar dentro de todos os nossos contribuintes de ISS. Ou seja, quando a nota fiscal está instalada lá dentro, a gente acaba vendo um faturamento, acaba enxergando, nós estamos, de uma certa forma, explorando ou colocado dentro do campo do terreno, quando eu trabalhei na linha da arte da guerra, dentro do campo do inimigo. Ou seja, nós estamos posicionados dentro do campo dele. O que nos favorece a nos manter no ataque, a saber, ou quando um sujeito emite uma nota fiscal com eletrônica com exigibilidade suspensa, ou quando ele diz que ele é isento, ou quando ele cancela uma nota. Eu acho que eu não sei se vocês têm estatística, mas se vocês pegarem seus blocos de nota e contarem quantas notas em papel são canceladas e depois migrarem para o processo de nota eletrônica, isso vai reduzir drasticamente. Pegar o sistema... Tem alguém do Belo Horizonte aqui? Belo Horizonte tem uma complexidade de cancelamento de nota, deve ser declarado, deve ser o prestador, o tomador deve aceitar aquele cancelamento, ou seja,
que está certo, o serviço não se desfaz. O serviço não se desfaz. Então, são poucas as razões para um cancelamento de uma nota de serviço. O que a própria nota fiscal já traz como um conceito embarcado é a substituição. E isso até acontece muito. Para prestador de serviço de prefeitura, que normalmente são os maiores tomadores, não deu para empenhar naquele mês e empenha no mês seguinte, é preciso de uma nota atualizada. Então, se substitui a nota X em razão da emissão da outra. Mas as notas devem ser iguais. A partir do momento que a nota substituta é diferente da substituída, ela já deve, no próprio momento da emissão, cair em critério de malha. Pô, antes o tomador era o X, agora é o Y. Cara, tu não fez duas vezes o mesmo serviço usando a mesma nota? Se explica. E se for, ele só vai fazer isso uma vez. Se a gente cobrar dele no momento, em cinco minutos depois que ele foi e que ele fez a substituição, a gente já estava lá cobrando ele da explicação. E o onipresente é que o fisco tem que estar o tempo inteiro na vida do contribuinte notificando. E aí também tem que ter um certo cuidado, porque estar o tempo inteiro na vida do contribuinte não, sem que ser um spam. Não sei se... Aqueles e-mails que a gente recebe todo dia, o fisco não pode ser isso. Ah, tu fez... E o cara vai botar e encaminhar o e-mail do fisco para a caixa, para a lixeira. O fisco tem que atuar quando for necessário. Tem que estar olhando o tempo inteiro, mas quando acontecer alguma coisa que efetivamente tem que ser observado, aí sim, comunique ele na hora, no tempo real. Por que tu cancelou essa nota e trocou o valor? Por que tu cancelou essa nota e trocou o contribuinte ou substituiu a nota? Por que essa nota foi cancelada e o serviço não foi feito? Ah, ele não me pagou. E? Desculpa, é triste, mas tu vai ter dois prejuízos agora. Ele não tem pago o fisco, porque o pagamento, a tributação depende do pagamento. Então, é isso. Falei já bastante até dos lançamentos sustentáveis, mas, às vezes, alguns municípios, a maior parte, eu acredito até que não tem, e mais para frente eu vou falar até de produtividade, incentivo à produtividade, e muitas vezes a produtividade incentiva um lançamento. Um lançamento meio sem muito fundamento ou não muito pensado na ótica da sustentabilidade dele. Como nós falamos, o banco foi lá, lançou, mas eu consigo um cartão de crédito hoje. Quem tem certeza que efetuar um lançamento de cartão de crédito vai virar dinheiro, vai virar arrecadação? É difícil de prever isso sem que o Supremo se manifeste. Nós temos o caso emblemático aí do leasing, que parecia ser uma mina de dinheiro para todos os municípios, aí a decisão do Supremo, a primeira, encantou todo mundo, ou seja, é ISS, é serviço, e a segunda rachou todo mundo no meio porque é devido no local da sede da empresa. Municípios nossos catarinenses, como é o caso de Tubarão, que é o caso que foi julgado, pediu a suspensão, conseguiu agora no dia 26, porque... O município foi obrigado a devolver 46 milhões de reais, o que inviabilizaria o município. É que na época que eles ajuizaram foi no auge da LC 105, que exigiu depósito recursal de 40%. Então, as companhias de leasing depositaram lá os seus milhões para poder recorrer, o município levantou o depósito, investiu, perdeu e agora precisa devolver um dinheiro que não existe mais. Vai devolver a escola, talvez, sei lá. Mas, então, está se pedindo agora a modulação dessa decisão. Mas, enfim, é uma questão política que deve ir um pouquinho mais longe. O que não se tem muito visto, a modulação, pelo menos o STJ nunca aceitou. Talvez abra precedente nisso. Vamos aguardar o que vai acontecer. Então, possibilidades para aumentar o ISSQN, que é, sem dúvida, o tributo de maior potencial no município. Talvez a gente consiga até um incremento no IPTU percentualmente maior do que no ISS, mas em valores, quem tem poder de crescimento, sem dúvida, é o ISS. A gente tem notado no mundo que o mundo tem convergido para o setor de serviço. A nossa indústria brasileira, por mais que se esforce, o chinês vem e detona, então é complicado. Eu não queria estar na pele da indústria, já para o comércio, para o serviço,
Independe de onde vem, o comércio vai vender qualquer lado do mundo, o serviço vai prestar serviço para todo mundo. Então, é sem dúvida o setor da economia que deve mais crescer nos próximos anos, até porque um dos setores como o turismo, graças a Deus o brasileiro tem tido mais condições de... Ele consegue, além de comer, passear um pouquinho. Então, o turismo é um setor em franca expansão e é serviço. Entre outros tantos setores, a tecnologia e muitos outros. Eu até trago aqui, eu não sei se todo mundo sabe, mas, via de regra, tirando o FPM, mas a cota parte do ICMS é uma receita muito longe do ISS, né, se comparado. Para os grandes municípios, capitais e grandes municípios, alguns já ultrapassaram, a receita do ISS já ultrapassa a cota parte do ICMS. E talvez, eu acho, não sei se é sonho meu, mas talvez fosse uma meta a ser alcançada, equiparar o ISS com o valor da cota parte do ISS com a cota parte do ICMS. Então, no ISS, nós temos aí algumas etapas a serem cumpridas. A descoberta de novos serviços, na área de pesquisa, o método para lançar o que foi descoberto, o método de acompanhamento de monitoramento de fiscalização, definição de segmentos, ou seja, especialização da fiscalização, a definição de contribuintes especiais. São algumas ações que podem fazer virar dinheiro, ou virar receita, virar arrecadação. E o ISS, ele é um tributo por si só diferente, ele é... próprio, começa pela conceituação legal dele, que o professor Sacha Kalman diz que definir e conceituar, definir é conceituar e não listar, discriminar, pois a técnica do conceito se opõe à técnica da lista, dispensando-a. Ou seja, o STJ, e está solidificado isso, que para ser serviço, tem que estar na lista de serviço. Eu, particularmente, não concordo, porque o que está no artigo 146 da Constituição é que o serviço, ele é serviço por si, são conceitos sólidos já no direito civil, então estão lá. Qualquer coisa que não seja aquelas exceções feitas pela própria Constituição, serviços interestaduais e municipais de transporte e de telecomunicações, se está dentro da abrangência do conceito do serviço, tem valor econômico, não deveria ser tributado pelo ISS, independente de qualquer lista, porque senão fica sem sentido o QN. Qualquer coisa que esteja na lista. Então, deveria ter mais duas letrinhas atrás desse. Mas, enfim, não sou eu que vou conseguir mudar o posicionamento do STJ. Eu só trago o meu entendimento e, graças a Deus, não é só meu, tem alguns professores que pensam também. E aqui, especialmente para municípios menores, se não é vantajoso, nunca envie suas tropas, se não lhe rende ganhos, nunca utilize seus homens, se não é uma situação perigosa, nunca lute numa batalha precipitada. Não faça lançamento que não se tem certeza que vai virar dinheiro. Deixe os grandões, deixe os municípios maiores, deixe quem tem cientistas, porque conseguir fazer aquele primeiro item que eu coloquei, pesquisar um novo serviço, fazer o enquadramento daquilo que se faz na prática, no mundo fenomênico, virar alguma coisa enquadrada na lista de serviço é muito difícil. Precisa de estrutura, precisa de pesquisa, precisa de uma retaguarda forte, e isso, via de regra, os municípios maiores têm. Então, eu acho que é melhor para um município de menor porte esperar, acompanhar, e vai na boa. Ou chama alguma assessoria especializada, alguém que possa dar suporte, mas sempre medindo o risco. Qual é o risco de retorno, qual é o risco de perder? Porque, de novo, talvez se perca muito tempo e não se faça o retorno efetivo daquilo que se espera. Fora isso, a segmentação da fiscalização. Muitas vezes, nós temos municípios que divergem, ou fiscais que divergem, entendendo que o auditor, ele é auditor e ele tem que atuar em qualquer segmento
do ISS. Eu também concordo com isso, eu acho que no decorrer da vida deve ser assim. Contudo, a especialização tem certas nuances em um determinado segmento que só tu vivenciando aquilo no dia a dia, na recorrência de processo, na primeira fiscalização, tu aprendeu uma coisinha, na segunda outra, na terceira outra. Então, manter uma equipe dedicada para segmentos específicos que tenham representatividade no seu município, talvez seja uma forma de alavancar. Construção civil é um segmento que importa no teu município, tecnologia é um segmento que importa, educação, saúde, foca naquilo. E outra coisa importante, que segmentada não quer dizer que é para sempre, porque senão a gente acaba não deixando o próprio fiscal, o auditor, confortável demais. Isso deve existir uma rotatividade, 3 anos dentro de cada núcleo, porque ele gira o fiscal, ele vem para um mundo novo, ele vai aprender, vai pegar uma bagagem daquele núcleo, vai trazer a bagagem da vivência dele no outro núcleo, e isso vai se somando conhecimento e disseminando. Então, eu acredito que a segmentação seja uma possibilidade de facilitar a vida do fisco. Definição de contribuintes especiais. Aqui nós estamos falando do conceito de Pareto, né? Que 80% das consequências vem de 20% das causas. E muito provavelmente em todos os municípios isso acontece. 80% ou mais da arrecadação do município de vocês deve vir provavelmente de menos de 20% dos seus contribuintes. Então, aonde a gente deve concentrar esforços? Nos 20%, nos 15%. Esses contribuintes especiais, eles devem ser monitorados constantemente, não só na ISS, no IPTU, na guia, na taxa, eles devem ser treinados, eles devem ser educados, eles devem ter... Todo banco que tem um correntista que tem uma conta com saldo melhor lá, ele trata melhor. Aquele cara tem tapete vermelho, tem cafezinho mais quente, mais doce, tem uma máquina diferente... E eu acho que o fisco deve ser assim também com seus contribuintes, seja na hora de apertar, cobrar muito mais desse contribuinte, porque ele é o diferente, ele traz a maior receita, pode ser um tomador de serviço muito grande. Aqui em Minas, eu não sei se tem, me lembro de Itabira, né, que a Vale, 90% do serviço do município lá deve ser prestado para a Vale do Rio Doce, ou seja, é um cliente super diferente, que deve ter tratado com um cliente diferente. A própria Receita Federal, tem uma portaria que eu não trouxe o número agora, mas ela trata super regime diferenciado, inclusive com fiscais em loco das empresas que faturam mais de 40 bi, acho que é. Sei que são poucas empresas, mas elas têm o direito de ter um fiscal delas. Ferramentas. Tão importante quanto as pessoas... até para que as pessoas possam desempenhar as suas atividades, são as ferramentas que nós daremos para elas. Não adianta cobrar das pessoas o que elas não podem fazer. E nós falávamos de legislação, sistemas, é outro. E como eu já falei um pouco de legislação, eu vou falar agora um pouquinho mais de sistema. Eu vou falar de duas ferramentas do ISS que são, sob a minha ótica, fundamentais, porque sem ela nada do que pode ser feito vai acontecer. Que é a nota fiscal eletrônica, já batida, sabe? E a declaração eletrônica das instituições financeiras, conhecida como DASIF. E aqui também eu aproveito até para salientar o trabalho que vem sendo feito pela ABRASF, Associação Brasileira de Secretários de Fazenda, Secretarias de Fazenda das Capitais, que tem dedicado um tempo, estudo e gente qualificadíssima para especificar esses sistemas. Então, a gente tem modelos conceituais, tanto da nota quanto da declaração eletrônica, que os dois encapsulam muito conhecimento lá disponíveis. E outra coisa que, para quem vive o ISS desde 2003 para cá, que começou o mundo das declarações, coitado do contribuinte que tem 20 filiais espalhados pelo Brasil, porque na época da declaração ele tinha que ter 20 layouts, ele gerava informação para todo lado. Isso é penoso, o fisco tem que arrecadar, mas também não precisa sacrificar o contribuinte. Então, se nós podemos trabalhar com uma nota fiscal padronizada, que é o padrão ABRASF, que é um modelo nacional, por que fazer um modelo próprio? Então, assim, muitas vezes a gente chega e se depara no município, mas não tem aquela informação.
Mas precisa mesmo? Se todas as capitais acham que aquilo ali para ele tá legal, nós precisamos mesmo daquela informação? Até porque, se de fato achar que precisamos, nós podemos submeter uma sugestão à BRASF para que eles incluam nas próximas versões da aplicação. Então, se vocês não têm, quando tiverem, ou se já têm, eu acho que até para facilitar a vida dos seus contribuintes, adotem sempre um padrão que eu acho que deve se tornar nacional um pouco, até porque eu fiz parte de um dos grupos técnicos da BRASF, onde a gente está estudando a incorporação do ISS no SPED. Então, vai ter uma EFD ISS. Lá no SPED fiscal, que é o que falta hoje, a Receita tem informação de folha de pagamento, de pessoas, de indústria, de tudo está lá, só que de serviço não. E isso é um dos desejos, inclusive, para fechar a declaração que nós vamos receber pronto em 2014, que nós não precisaremos mais fazer, é que o SPED atenda, então, ao setor de serviço. E, sendo necessário, essa informação é bastante relevante que se adote padrões, porque o padrão que a Receita vai trabalhar vai ser, como estão se aproximando aí da BRASF, é esse. Então, por que eu destaco tanto a nota quanto a declaração eletrônica de instituições financeiras? Porque elas duas são as entradas de dados. Sem que nós conheçamos os fatos geradores, sem que a gente tenha isso em mãos, não tem como pensar numa fiscalização eletrônica onde eu possa criar 1 milhão de regras em cima, seja online, seja depois. Pegar uma empresa que é do Simples, uma empresa do Simples Nacional, que emitiu 20 notas no mês e que tem 500 transações de cartão de crédito. Nossa, todo mundo comprou parcelado, o cara chegou com pouco cartão e pouco dinheiro e pagou cada hospedagem. Então, são cruzamentos que podem ser feitos de forma eletrônica, só que se nós não tivermos o dado, nós não vamos poder chegar em lugar nenhum de conhecimento. Então, nós precisamos ter ferramentas como a nota, especialmente a nota. E no passo seguinte, se possível, a declaração dos bancos, porque ela nos propiciará conhecer os fatos geradores, ter informação para trabalhar com ela depois. Vou me arriscar a falar de uma ferramenta legal, normalmente criticada pelo fisco, eu confesso que eu também já não gostei dela, mas vendo os resultados práticos hoje, defendo, nem que de forma transitória, que é o bônus da nota fiscal. Aquela, não sei se aqui em Minas tem, mas Rio, São Paulo adota, outros capitais, que é dar um percentual do ISS em benefício do tomador de serviço, seja ele pessoa física, jurídica, com uma diferenciação, mas especialmente para a pessoa física. Eu acho que pode ser de forma transitória essa bonificação, 3 anos, 4, mas isso acaba gerando uma base de conhecimento, porque esse fiscal do povo, essa pessoa, esse tomador, ele vai onde o fisco não vai. Ele pega uma nota, ele vai exigir a beiradinha dele do cara que não emite nota, que muitas vezes não é nem formalizado, que não regularizou, ou tem aquela média empresa que não fatura tudo, que sempre que possível não emite nota. Eu sou síndico do meu condomínio, eu acho muito curioso que, invariavelmente, sempre que eu peço um orçamento, a primeira pergunta é com ou sem nota. Sempre, sempre. Então, fiscalizem seus condomínios, provavelmente se o síndico for muito mais para o lado da economia, metade do serviço que ele toma lá ou mais, vai ser só um recibo simples. Mas, então, e esse é o caso, se o condomínio tivesse lá um retorno de 30%, para pagar o IPTU, ele optaria sempre pela nota, porque ele acaba tendo um abatimento naquilo e ainda se livra da possibilidade da multa. E com o passar do tempo, esses 3 ou 4 anos, cria uma regra, ou seja, o sujeito ele se apresentou, ele disse que ele é contribuinte, ele deu a média dele, que quando a gente desligar o bônus, não tem porque, ou ele quebra ou ele tem que manter. Não tem como ele diminuir e colher o faturamento dele. Importante dessa questão do bônus, que eu acho legal salientar, é que sempre que se for adotar o bônus, eu acho bem importante que se faça junto com um programa de educação fiscal nas escolas, que se divulgue o bônus, porque a criança é aquela que chama, pai, tu pegou a nota, pai, tu não pode pagar o IPTU, e ele aprende que tributo tem que pagar, ou seja, a gente tem aquela coisa que a gente sempre aprendeu, o pequeno a gente muda, e ele certamente é o cara que faz a diferença dentro de casa,
provavelmente, para quem de nós aqui tem filho, um pedido das nossas crianças é sempre bem mais importante do que uma necessidade nossa ou da esposa ou do marido. Então, eu acho que é bastante fundamental investir nesse lado também. Estourei já, não. E aqui, eu faço, não sei nem se deveria, mas aos gestores que deem autonomia aos seus fiscos, que propiciem a independência dos fiscos, que direcionar um trabalho, cobrar resultado, está perfeito. Agora, uma das coisas que mais desmotiva nesses meus 15 anos, mais precisamente esses 10 anos que eu trabalho como consultor, visitando, sei lá, mais de 200 municípios, sempre que há uma ingerência, ou seja, não vai lá ou vai lá, isso afeta a motivação dos seus soldados. Tá? Então, se possível, eu sei que suas decisões são importantes, respeito todas elas, mas sempre que possível, respeitem a autonomia do fiscal para que eles consigam trabalhar, achar suas fontes e dirigir seu próprio trabalho. E por último, metas, produtividade e remuneração, que acaba sendo... Todos nós trabalhamos melhor com metas, sabendo onde nós devemos chegar, o que nós precisamos alcançar, quantos contribuintes devem ser fiscalizados e quanto deve chegar a nossa fiscalização. Nós temos que ter esses objetivos claros e, no meio desses objetivos, tantos outros que são os degraus para que a gente alcance, para que a gente enxergue aí se o caminho está certo ou está errado. O ideal é que a gente pudesse gerir isso por um balance scorecard, mas nem sempre vai ser possível, mas que a gente gerencie, que a gente esteja olhando e que o fisco tenha suas metas e que essas metas sejam metas a serem alcançadas como os comerciais trabalham, porque muitas vezes a gente vê uma legislação de meta de fisco que é muito mais um gatilho de salários, não tem muita, a própria economia se resolve de atender aquilo, porque se o fiscal fizer o quantitativo, o crescimento acontece pelo crescimento da inflação, pelo crescimento da economia, o PIB, e o próprio setor de serviços está crescendo. Então, assim, se a gente for olhar, pegar inflação, PIB e o crescimento do setor de serviços, provavelmente 10% é natural que aconteça, não precisa fazer esforço. Isso eu considero que não seja um crescimento, isso é um acontecimento. Então, metas é a partir daí. Qual é o crescimento real que deve ser buscado para que se tenha? Óbvio, conseguir 10% ou conseguir manter já é conseguir alguma coisa, e as metas devem ser proporcionais, ou melhor, a bonificação deve ser proporcional àquilo que se alcança. Então, acho que sempre que se for possível trabalhar com reconhecimento financeiro, reconhecimento de metas e capacitação, é válido. Então, com a implantação dessas... É difícil de falar, a gente não consegue mergulhar muito, também não é o fórum, mas se a gente adotar esses procedimentos, certamente alguns resultados aparecerão. Então, aqui eu só listo rapidamente, até porque acho que meu tempo já esgotou, outras possibilidades. O Simples Nacional, que já não é mais, ou melhor, nunca foi, um simples sozinho, como um meio de arrecadação, né? Não me lembro o termo exatamente agora que a Constituição falava, mas o Simples Nacional, para mim, hoje, ele é um tributo específico, ele tem base de cálculo própria e tem alíquota própria. Então, e na maioria dos municípios, responde por 80, 90, 95% dos contribuintes hoje são do Simples Nacional. Então, eu fiz alguns trabalhos com a CNN e é interessante que tem alguns gráficos, o freio que acontece nas vésperas de troca de faixa. O sujeito tem uma linha de tendência onde ele está faturando, tá estável. Aí ele chegou lá, 30 mil da faixa, desacelera. É incrível, ele tem azar, todo mundo tem azar, mas desacelera. Aí passou, pô, agora ferrou. Aí ele volta para a linha de tendência dele. Aí ele vai até a próxima. Ou seja, nas vésperas de faixa é perceptível, e o próprio sistema fala isso, porque é uma pancada que ele vai ter, ele vai mudar ali de dois para, né, vai mudar a alíquota. Então,
A desaceleração, ele deixa de emitir, certamente ele deixa de emitir nota, ele vai dar uma escapadinha onde ele puder. É um caso a ter atenção. Contribuintes que podem ser excluídos do Simples, o município não pode se furtar de fazer essa análise. Sempre tem que estar atento, tem muita gente que está lá e não poderia. A União quer saber do Simples, isso não é dinheiro para eles, o Estado... Se vocês não olharem, se o município não olhar, ninguém vai olhar. Vai ser o paraíso. Então, firmar convênio com a Procuradoria-Geral para poder lançar, fiscalizar, eu acho que é bem interessante. Até porque, de modo geral, talvez discorde de mim, mas eu acho que não precisa saber de ISS, saber de IPI, quando o Simples é faturamento bruto. Ou seja, eu preciso saber que se faturou. Então, ir lá e levantar o faturamento dele, talvez seja alguma coisa mais simples. Pelo menos alguma coisa tem que ter de simples, o simples, né? O TBI, a gente volta de novo para aquela reavaliação da planta genérica de valores. O reflexo é direto. E a parte mais legal do TBI é que o TBI é devido no momento de alegria, né? Quando o sujeito está adquirindo o seu imóvel. Então, não é tão ruim cobrar dele. Tudo bem que ele vai estar... Já gastou tudo que ele tinha, porque quando a gente compra imóvel, soma tudo, perde dinheiro do pai, mãe, a 150, paga 150, chega na prefeitura e o TBI... 5 mil. Nossa, eu gastei tudo aí, pede para parcelar em 20, 30 vezes. Né? Mas, enfim, o TBI, em tese, deveria ser um tributo, que eu acho. É o cara para pagar à vista. Né? Por mais que é o momento certo de cobrar, o TBI parcelado, eu não sei quem faz, mas tudo que se parcela e quando é tributo tem uma grande chance de virar dívida ativa. As taxas, sempre vale a pena olhar, lembrando que taxa, a base de cálculo das taxas é o custo, e aí se eu perguntar quantos de vocês desenhou o processo de levantamento de uma taxa de fiscalização, quanto custa para fazer um alvará, quanto custa para trabalhar, para manter aquela equipe, para manter aquele carro que vai em loco, qual é o custo daquela equipe? Então, o município, muitas vezes, nós em Santa Catarina, a taxa de licença e fiscalização, por muitos anos, na época de 2000, 2001, foi derrubado tudo, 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 tudo. O pessoal começou a entrar na justiça e ação civil pública não sobrava uma, pegava metro quadrado, pô, não é base. Então, e aí se chegou numa forma de cobrança que se sustenta e acaba sendo uma boa forma de receita também, as taxas, pelo menos, para aliviar o custo. O imposto vai ser o lucro e o custo deve vir da taxa. Outras coisas, eu olhei até 856 municípios mineiros, é isso? Não errei o número? 3. Eu acho que são 200 e poucos só que fizeram convênio com o ITR. É um número baixo, porque um dinheiro é um dinheiro certo, né? O esforço é pequeno e até, de novo, eu falo, se trabalhar o ITR, porque... Na receita, eles deram o ITR para os municípios não de graça. Eles chamam de imposto 10, porque todo mundo paga 10 reais e está bom. Então, não interessa para a receita. Mas a própria receita sabe que se ela se dedicasse a ir atrás, o ITR ele é bem rentável. Porque não é tão simples assim. Só que não tem fiscalização, não tem aparato tecnológico para olhar. Não tem o valor da terra nua, que é a contrapartida do município. É dizer quanto vale cada hectare quadrado, acho que é a unidade de medida lá. Então, se o município fizer um convênio e trabalhar um pouquinho no ITR, de buscar saber qual é o valor da terra nua, o geoprocessamento, então, gente, ele é um tributo de um potencial considerável. Eu moro numa cidade que é chamada de cidade dormitório, porque é do lado do Blumenau. Blumenau é, talvez vocês lembrem da Oktoberfest, a maior festa de chopp depois de Munique, na Alemanha, é a segunda maior do mundo. Então, se vocês quiserem, os dias a gente está em contrato regressivo, um pouquinho menos de 6 meses já. E do lado é Gaspar, que é onde eu moro. Eu não sei porquê, mas as pessoas que moram em Gaspar preferem emplacar o carro em Blumenau, porque é mais bonito, porque a cidade é maior. Mas ninguém tem muito a noção, o contribuinte normal, que o IPVA dele, 50%, vai para o município. E lá em Gaspar, então, foi feita uma campanha publicitária, de folders, contando, cara, traz teu carro para cá e o IPVA, R$700 de um carro, 350 volta para o município. É uma receita considerável com uma ação fácil que pode chegar no município. Não é nem fiscalizar, não é nada. É só dizer, emplaca teu carro aqui que tu pode estar trazendo dinheiro para nós.
É só mudar a tarjeta do teu veículo. E a cobrança efetiva da dívida ativa. Aquele procedimento que eu falei antes, gente, tentem fazer procedimentos, tentem criar, dizer quantos dias que vai ficar aguardando o pagamento em atraso, quantos dias para ser inscrito em dívida ativa, quantos dias em cobrança administrativa, para protesto, protestem e executem. Ou seja, tentem demonstrar o custo para a sociedade, o quanto mais será onerado o contribuinte se ele optar pela inadimplência, que é o que faz o comércio de modo geral. Então, assim, não tem absolutamente nada a ver com comércio, mas tem tudo a ver com cobrança. A gente paga aquilo que é mais caro. Contribuições e melhoria, então, parece letra morta no código, né? Eu, pelo menos, nos meus últimos 10 anos, eu não vi nenhum município trabalhando com contribuição e melhorias. Então, atendendo os requisitos formais, e eu vejo como contribuinte, como cidadão, eu não me incomodaria de participar em pagar, até porque meu imóvel está sendo valorizado. É, o que se vê, via de regra, é o calçamento. Né? O pessoal, tu passa lá, eles tirando os 2, 3 da rua, os 5, mas vai todo mundo por racha, mesmo sem a participação. Então, coisas, obras que valorizam, devem ser, não é só o asfalto, não é só a pavimentação que pode ser passiva de contribuição. Talvez seja, ela é bem pouco política, é verdade, mas talvez seja uma fonte de receita. Gestão do crédito, que foi o que nós falamos agora há pouco. O que eu comecei falando, o fisco municipal é das atividades mais difíceis. Ações claras, objetivas, simples, simples. Pensem coisas objetivas que deem resultado. Não percam a oportunidade de fazer alguma coisa, porque ela não é fantástica. Façam, tenham ações planejadas, sabendo onde vocês querem e o que vocês querem alcançar. Elas são muitas vezes mais eficientes do que as maiores. Valorize o humano. Quem está contigo é quem vai poder fazer a diferença. São os fiscais, são os auditores, que com as ferramentas, que com a legislação, que com o suporte do facilitador, do gestor, é que vão fazer o município ter mais recurso para que o prefeito tenha condição de investir na sua sociedade. Gente, o que eu tinha para falar para vocês hoje é isso. Agradeço a atenção de todos.